Fala galera, beleza? Tudo bom com vocês? No último vídeo vocês viram a finalização do assoalho do GTI Azul Mônaco. E agora já deu para perceber que a gente começou a preparação, né? Vocês pegaram algumas imagens aí que a gente começou já a preparação. Tem uma massinha em alguns pontos aí, uma massinha poliéster para regularizar, porque a gente quer o mesmo acabamento superior da parte de cima do carro, a gente quer embaixo do carro. Só que embaixo do carro a gente precisa de uma proteção um pouco maior, né? Principalmente o que se refere à umidade, agentes químicos, esse tipo de coisa. Então, o que que nós fizemos? Nós já... O assoalho já estava isolado completamente no wash primer, a gente deu uma lixada nele todo e agora a gente vai isolar ele todo no primer epóxi. O primer epóxi dá uma resistência absurda quanto à umidade e principalmente agentes químicos. Para vocês terem uma noção, sabe aqueles caminhão pipa das empresas para Sabesp, o Caramba 4? Elas são isoladas por dentro com o primer epóxi, exatamente pela alto poder de resistência a reagentes químicos e a água, a umidade que tem o primer epóxi. Quando a gente faz um trabalho de restauração, a gente utiliza ele, isola toda a carroceria e é o que a gente vai fazer aqui nesse assoalho. O assoalho que é tão castigado, judiado, vai ter uma proteção extra aí com base epóxi nele todinho. Então se liga nesse vídeo até o final, porque agora... Nessa etapa, a gente só vai falar de assoalho. E o que muita gente tem dúvida é na linha de... Nos Gol Quadrado é a parte do assoalho, por conta de trinca, por conta de ferrugem, por conta de colocar o macaco no lugar errado, ó. E que produto utilizar. Então já começamos com a proteção com o primer epóxi. Desculpa. Acabei de almoçar. Já começamos com proteção com o primer epóxi. E depois a gente vai falar do bate-pedra, utilizando o bate-pedra à base de solvente, não à base d'água. Também tem uma eficácia melhor contra a parte de corrosão. Não vai água na sua formulação e ele tem uma resistência bem maior que o bate-pedra comum que a gente utiliza, que a gente conhece, que é o bate-pedra à base d'água. O primer epóxi, ele tem uma cor um pouco mais clara até. Daqui a pouco, quando ele secar, ele vai murchar esse brilho, ele fica um pouco acetinado. E exatamente por ele ter a resina epóxi, que ele tem essa resistência tão grande. Ele não serve, não é um primer que serve para enchimento, ele não dá enchimento nenhum. E inclusive o lixamento dele é bem duro. Você tem que lixar, meu, você vai lixar com uma lixa 150, ele não come quase nada o primer. A finalidade dele mesmo é somente dar proteção. Na parte superior do carro, a gente vai isolar ele também todo no primer epóxi para dar proteção, porém depois a gente faz na aplicação do primer PU. O primer PU sim tem poder de enchimento, tem um lixamento mais macio, ele vai corrigir irregularidades. O primer epóxi ele não tem essa função, tanto que ele é bem ralinho, ele é bem fino, ele vai dar somente aquela proteção contra oxidação e ação de agentes químicos. Vocês vão ver ele depois todinho prontinho, aplicado, fica bonito pra caramba e a gente vai aplicar o carro todo. É que agora é só assoalho por enquanto. Primer praticamente todo aplicado e daí ele ajuda até a enxergar esse tipo de coisa, ó. Dá pra ver que o assoalho tá amassado aí, que a gente quase não conseguia ver. Agora a gente rebate ele e logo a gente vai estar começando a fazer a aplicação do bate-pedra no assoalho do carro. Ele começa a secar, ele vai ficando um pouco mais acetinado, ó. Mas é bonito, mano. Parece alguma coisa de fábrica, né? Fica bem legal. Bora lá, porque eu já estava quase perdendo, o Thiago já foi me chamar um tempão. Ele já fez toda a aplicação na parte de baixo do carro. Dessa vez a gente está utilizando, deixa eu mostrar para vocês, o mesmo bate-pedra base solvente, BP200 da Sherwin Williams. Porém, a gente está com dificuldade de encontrar o próprio BP200, ainda mais na cor cinza, que é o que a gente preferia. Então veio o BP200, porém eu só encontrei na cor preta. Mas não tem problema, porque o cinza a gente não conseguia chegar na tonalidade correta. A gente vai fazer ele no preto e depois a gente vai fazer uma pintura deixando o assoalho parecido com a cor do papel de empapelamento. Um pouco mais caro que isso, falta somente a aplicação nas caixas de roda. A gente, como ele é base de solvente, a gente consegue diluir um pouco ele, que ele vem bem grosso, com um thinner, e daí bora fazer a aplicação em tudo. Enquanto o Thiago vai aplicando, deixa eu explicar um pouco para vocês até sobre o rendimento. Pô, Gui, quantos bate-pedra eu uso para fazer um assoalho inteiro do Gol Quadrado? Ele, como a gente dá uma diluída nele, cerca de 10 a 15%, 3 embalagens de 900 ml, eu consegui fazer toda a parte de baixo do carro e as 4 caixas de roda. Dá uma olhada na textura. Se conseguir enxergar, a gente sempre tenta imitar o padrão original, por isso que a gente dilui ele um pouco. Ele vem bem grosso, então a gente dá uma diluída, a gente foi experimentando 5%, 10%, 15%, chegou a textura que a gente queria para fazer toda essa aplicação. E lembrando que, como a gente está fazendo a aplicação nas caixas de roda dianteira, aqui na frente ela acaba nesse difuminado, o bate-pedra não vai até o bico. A gente tem que fazer também a aplicação na parte interna dos paralamas, porque quando esse carro descer, a gente faz a montagem dos paralamas, alinhando com as portas, e daí os paralamas não saem mais do lugar. Então tem bate-pedra também, da mesma coisa que é na casa de roda, tem no dianteiro. Ele não vai até a ponta, ele tem um difuminado mais ou menos no meio dele. E depois a gente vai fazer a pintura, porque no o assoalho do carro é aquele beijinho parecido com papel. As caixas de roda já são da cor do carro, então já é o azul mônaco da cor do carro, assim como no lado de dentro dos paralamas. Você tem que utilizar uma pistola específica para aplicação de bate-pedra, mas uma pistola com um bico bem mais grosso, e você vai jateando, tem um rendimento bem legal. E a cura dele não é tão demorada como o bate-pedra base d'água. Base d'água você tem que esperar às vezes aí 8, 10, 12 horas, até dependendo da temperatura, porque demora para evaporar o solvente. O base de solvente, a cura já é bem mais rápida, mas mesmo assim a gente faz a aplicação num dia para fazer a pintura somente no outro dia. E tá aí mais uma facilidade de fazer um acabamento perfeito, você trabalhando com o carro no espeto. A gente já angulou o carro para um lado, já angulou para o outro. A gente não, né? O Thiago, porque eu não estava aqui, eu estava resolvendo um outro BO. Mas ele já angulou em umas 5 posições diferentes para você conseguir aplicar em todos os vãos. Aqui, principalmente a caixa de step com a longarina, é bem próximo. É bem próximo os vãos, então você precisa angular o carro em algumas posições para você não deixar nenhuma brecha de nada. Vamos esperar curar. Amanhã a gente já começa a fazer a pintura aí das caixas de rodas e paralamas, porque daqui a pouco o Gol já vai descer do espeto, porque tem outro Gol esperando para entrar, que é o GTS 93, aquele carro que eu gravei. Não sei se vocês viram, eu gravei no Instagram. Tem vídeo também no YouTube, acompanha no card aqui em cima. Mas um 93 que nunca foi desmontado. Tá aqui agora para a gente fazer uma restauração completa. E ele já tá precisando do espeto. Agora, na etapa que estamos, a gente vai ter que dar uma mesclada em 2 serviços. Por quê? Vamos lá. Caixa de roda toda aplicada, a parte de baixo do assoalho aqui a gente já pintou, inclusive. É bem parecido com a cor do próprio papel, já está pintado na cor correta. Porém, quando isso daqui estiver pronto, eu preciso colocar o carro de volta no chão, correto? Eu vou montar a suspensão traseira, ou seja, eixo traseiro, mola, amortecedor, tem que estar tudo pronto. Eu não vou fazer uma restauração dessa e deixar a suspensão, mesmo que seja item que vai embaixo do carro, feio, né? Não condiz com o serviço de restauração fazer alguma coisa parecida. Então, enquanto o Thiago está preparando até as entradas de porta, porque depois a gente já vai montar o paralama, então aqui um pedaço da coluna e caixa de ar também já tem que estar pintada, eu pedi para o Geraldo desmontar toda a suspensão, dianteira e traseira, e eu vou levar no meu amigo Neves da NVS Peças Especiais. Por quê? Bucha de agregado tá ruim, bucha de bandeja tá ruim, o próprio agregado já tá todo marcado. Então é uma coisa que tem que sempre se analisar na hora de fazer uma restauração. Não adianta dar um tapa por fora. Tá fazendo uma restauração, já faz tudo completo, né? Dá uma olhada como é que tá as torres de amortecedor. Tem cabimento? Mesmo se der uma limpada nisso daqui, olha os coxinhos de motor. Olha o coxinho de motor, já tá bem cansado, ele já tava apoiando aqui embaixo. Tem bucha de bandeja, tem bucha do quadro do motor já danificado, tem bucha de bandeja danificada. E daí compensa fazer um trabalho completo na parte de baixo do carro. Assim, quando a gente montar, já vai estar tudo pronto. Para isso, eu vou levar até as molas lá para a NVS. O Geraldo tá carregando tudo aqui para mim. E chegando lá na NVS, eu vou mostrar para vocês o que a gente vai fazer embaixo desse Azul Mônaco. Se liga aí. Eu vou traduzir em uma imagem o que eu acabei de falar para vocês quando eu estava saindo lá na oficina. Dá uma olhada nessa suspensão, nesse quadro dianteiro montado, só que não é de Gol, né? É uma suspensão, é um quadro dianteiro de Opala, feito todinho pela NVS e pela CSL. Tem cromos aqui de CSL e é disso que eu falo quando não adianta a gente fazer um trabalho de restauração lindo, deixar o carro lindo por fora e por baixo do carro tá horrível. Isso daqui é um trabalho que eu cheguei aqui no Neves, falei, Neves, mano, eu queria pendurar isso aqui na parede da minha sala, porque isso daqui é a coisa mais linda de se ver. Então tem que dar um talento também na parte de baixo do carro. E é por isso que eu vim aqui na NVS. Dispensa comentários a apresentação. O serviço do cara já diz por si mesmo. Vamos dar uma olhada no que eu trouxe pra você? Vambora? Vamos lá. Eu gosto de ser entrevistado por você, que você fala tudo que precisa falar. Eu não tenho trabalho. Neves, dá uma olhada no estado que tá. Esse daqui é o GTI Azul Mônaco, que a gente tá fazendo lá na oficina. Certo. As buchas do eixo traseiro cansada, os coxinhos do motor cansado, bucha do quadro cansado. Tem uma bandeja que é nova, mas a apresentação disso daqui tá muito feio. Certo. Então... é com isso que eu queria que você fizesse aquela tua mágica lá. Claro que não vai ficar igual aquela de Opala, que aquela é uma demonstração. Não é não. Quem quiser pode montar aqui lá no carro. Só, eu gravei alguma coisa falando desse caso aí. É. É, muitas vezes o cara entra aqui dentro, viu aquele quadro ali. Primeira coisa, Neves, mas esse cara aqui é milionário, aí não é pra mim e tal. É. Às vezes o cara acha que não é pra ele, mas não é uma coisa fora da casinha. É uma coisa... é... atingível, alcançável. Esse cara é inacreditável, esse cara é um motoboy, não desmerecendo a categoria, porém... ah, não é um motoboy que tava aqui no dia que ele tá com o braço ralado. Exatamente. Você meteu álcool no braço do cara. Ele mesmo. É um cara que você dá risada, esse cara ele entrega pizza, entrega lanche, se você quiser ligar pra ele, ele vai, te leva... Meu, o cara é uma correria doida e o cara é louco. Ele caiu de moto... mesmo assim, tá honrando, ele paga toda semaninha, só que, meu, o cara é exigente. E aquela suspensão é do carro dele? É do carro dele. Eu achei que você tinha feito aquilo pra um showroom. Não, nem jeito nenhum. Nossa senhora, por mim, eu colocava um vidro ali em cima, dava uma mesa de centro, tá linda demais. Isso vai andar na Zona Leste, cara. Nossa senhora. Os caras falam, que o cara não tem condição. Não, a condição é quem gera, somos todos nós. Sim, sim. Entendeu? Cada um que tem que atingir o seu objetivo. E ele colocou na cabeça, ele falou, meu, eu vou fazer, não importa quanto tempo eu vou gastar. Mas eu vou fazer um negócio... do jeito que eu sonhei. E ele tem uma história com o pai dele, de marca, né? Ele quis o turbo gás da Cofap, o amortecedorzinho, sabe? Ele quis... é as coisas que ele falou, meu, isso aqui lembra meu pai, ele tem uma história com o pai dele. Ele falou, meu pai falava, tem que montar alguma coisa? Faz bem feito. Faz bem feito, tem que ser assim. Eu fiz um vídeo outro dia até fazendo um desabafo, que sabe o que custa caro? Serviço mal feito. Mal feito. Serviço mal feito custa caro, que você tem que fazer uma vez, tem que fazer duas, às vezes tem que fazer três. Fazer serviço bem feito é uma vez só. Então por isso que eu confiei no Neves aqui na NVS para fazer a suspensão do Gol. Vocês deram uma olhada enquanto o Geraldo estava desmontando, o estado que está isso daqui. Eu vou deixar isso daqui agora. O Neves vai fazer umas filmagens para mim, mas eu vou mostrar isso daqui tudo pronto. quando eu vier buscar. Porque vocês vão ver a comparação, a diferença que vai dar um trabalho bem feito embaixo do carro. Enquanto o carro está aqui já empapelado agora para receber a pintura de caixa de roda e a entrada de coluna de paralama, caixa de ar, o Thiago já está arrepiando na preparação das peças. Capô, já está taqueando ele. Mesma coisa, já isolou no primer e já lixou as portas. E também já está mexendo, já vai começar a mexer também na tampa traseira. Todas as peças do carro e a carroceria serão completas. Foram aqui as peças, eu não peguei. Mas a mesma coisa vai acontecer na carroceria. A gente isolou ele inteiro no primer epóxi para dar uma proteção extra aí contra intempéries, agentes químicos, oxidação. Primer epóxi isola completamente. E depois a gente faz a aplicação do primer PU por cima, porque o primer epóxi não dá enchimento que a gente precisa para corrigir ondulações, esse tipo de coisa. Então a gente faz o... Aqui a gente fez a aplicação do Spectra Prime da Sherwin Williams e tem que fazer o lixamento com um taco grande, um taco nivelado, um taco reto, para ele tirar as possíveis ondulações aí de preparação. Vamos lá, o carro já dentro da cabine para fazer pintura. E muita gente tem dúvida qual que é a tonalidade correta do Azul Mônaco, cor 1988 a 90 da Volkswagen. Ela tem uma tonalidade bem escura, dá uma olhada como é que é a frente dela, e o ângulo fica bem escurecido. Tem algumas variações do Azul Mônaco e a gente fez o correto para fazer a pintura agora das caixas de roda, coluna de porta, caixa de roda dianteira e a parte interna dos paralamas, porque saindo daqui a gente vai montar a suspensão traseira, jogar o carro no chão, alinhar a porta, tudo para a gente poder começar a fazer a preparação na parte externa do carro. Bora lá! Eu vou deixar o Tonho terminando a aplicação aqui dentro da cabine, mas esse vídeo não vai acabar ainda, porque eu vou mostrar esse carro pronto e a gente vai voltar lá na NVS para buscar as peças de suspensão, porque a suspensão traseira a gente já vai montar nesse carro. Vamos lá então, bora começar a montar a suspensão traseira aqui do Gol. O eixo traseiro nós fomos buscar lá na NVS Peças Especiais, que eles fizeram o embuchamento do eixo, fizeram a remoção da pintura antiga com jateamento e uma pintura nova. E até um diferencial, como eles fazem o forte da NVS é exatamente essa parte de baixo do carro, bucha de suspensão, ele manda até uma instrução de montagem, uma coisa muito importante que muita gente não se atenta na hora de troca de buchas. Eu já vi muita gente danificar as buchas até na hora da montagem, ou bucha de bandeja, ou bucha do eixo traseiro, porque muitas vezes a gente precisa colocar numa prensa hidráulica para conseguir fazer a montagem. E daí vem umas instruções aqui que dá uma... tira umas dúvidas e gera uma atenção para quem está fazendo. Eu já vi, montar a bucha na base do eixo que estava completamente oxidado. Então não tem muito cabimento fazer isso. Mais um ponto positivo aí da NVS Peças Especiais. Instruções de montagem, umas coisas meio básicas, mas que é bom sempre lembrar o mecânico na hora de montar. Ó, limpar toda a superfície do monobloco na posição de instalação da bucha, removendo poeira, ferrugem, resíduos que possam comprometer a instalação e o perfeito funcionamento do componente. Lubrificar de forma homogênea e com excesso as faces das buchas, chapas de fixação de superfície que tiver contato com a bucha, com graxa de poliuretano NVS, graxa branca ou Molicote ou a base de sulfeto de molibdênio. Posicionar o eixo alinhando as duas buchas em paralelos. Enrosquear os parafusos sem torquear e manter soltos até que o carro esteja em posição de rodagem. Muita coisa, muitos itens de suspensão, muitas buchas de suspensão, você só pode apertar com o carro no chão, porque você pega uma bucha dessa, você vai fixar ela com o carro no alto, na hora que o carro vai para o chão, você vai torcer a bucha, então você só pode dar o aperto final com ela, com o carro já no chão. Então dá uma olhada como ficou esse eixo traseiro, um talento especial feito aí pela NVS Peças Especiais, que quem faz toda a parte de suspensão, embuchamento da Tonimek é a NVS com o Neves. E daí já chegaram os amortecedores novos, os amortecedores traseiros novos, com os kits de batente. Foi dado um... Ah, veio a... Cadê as porquinhas? Porquinha nova, já veio também a calotinha do cubo. E agora a gente vai começar a montar toda a parte de baixo para poder colocar esse carro de volta no chão e o Gil terminar toda a funilaria dele, da parte externa. Já vamos montar o tanque também, já pedi para jogar uma tinta no tanque, nas cintas do tanque, para ficar tudo novinho aqui debaixo. Então, tudo montado aqui debaixo do Gol. Tanque pintadinho, eixo traseiro pintadinho, os amortecedores novos, panela, cubo, tudo zerado. Essa é a diferença de você fazer realmente um trabalho de restauração, é não deixar nenhum detalhe para trás, é fazer tudo, mesmo que fique embaixo do carro, mesmo que você não veja, mas é fazer um trabalho também em todo o inferior do carro. Agora sim, esse carro vai ser baixado, a gente já colocou até um carrinho de transporte aqui na frente, porque esse carro vai lá para a funilaria, o Gil vai montar de novo as portas, vai montar tudo para alinhar, e a gente precisa se preparar até para acertar o vinco no lugar. Mas esse assunto para um próximo vídeo. O GTI Azul Mônaco vai se despedindo de vocês, assim como eu. Quem está curioso para saber o que tem aqui embaixo, ó, esse é o Gol Tonimek 50 anos. Aquele que ninguém viu ainda. Só vamos ver depois que ele estiver pronto. Ele está gerando bastante conteúdo dele, vai ser um carro bem legal de acompanhar toda a história, mas por enquanto ele está em segredo. Então, vou me despedindo de vocês. Não esqueça de dar uma olhada aqui embaixo, na descrição do vídeo. E também tem informações super legais e importantes da TonimekStore.com.br, o nosso portal online para venda de produtos e serviços aqui da Tonimek. Beleza? Bora montar paralama no lugar, montar as portas no lugar, vamos montar tudo. Agora a gente vai trabalhar isolando o carro no Primer Epóxi para dar uma proteção extra, mas vai ter bastante conteúdo aí nos próximos vídeos. Aquele abraço a todos, até o próximo, obrigado, tchau. Love Miami. E bucha de agregado fudido, bucha fudido não, porque o editor corta, não pode falar fudido. Ah, não pode? Não, ele corta. Você falou palavrão, você tá fudido. Então o Fernando corta tudo. Então vamos lá. Tinta aqui, a gente vai utilizar um verniz. Muita gente tem dúvida qual que é a cor azul búzios, é a tonalidade correta. Dá uma olhada nessa tonalidade. O que eu falei? Azul búzios? Tá, volta tudo, volta tudo. É, volta tudo. Olha, eu confundi tudo. Vamos começar o vídeo de novo. Você pediu pra ele pintar também? Pedi também. É, esse não era pra pintar. Ele é douradinho, não era? É douradinho. Esse não era pra pintar. Mas sai fácil no tiro. Sai, então beleza.